Eu não sei o que falar, mas eu vou falar isso mesmo. Um inscrito pediu pra eu fazer um tutorial de como fazer uma skin pra Medianas Combate. Esse vídeo vai ter duas partes e vocês vão aprender o básico dessa porcaria. O mais simples de todos, que eu acho que é o mais simples. É, tá bom. O mais simples de todos é pegar alguma imagem. Se você quiser fazer isso, é só pegar uma imagem. Isso daqui vai ser uma cabeça só. Esse cara parece que tá cheirando na cocaína. Parece que tá cheirando na cocaína esse cara. Você vira ele. Você vira assim. E pel. Pronto. Deixou assim. Esse é o primeiro teste. Agora. Eu tenho que te ensinar um negocinho. Se você. Esse daqui. Essa porra chamada Insetics aí. Ela é um negócio que dá. Que troca o visual do coisa. Você vai ver, porra. Olha só. Aqui temos o Bob Esponja. Triste pra cacete, porque o Patrick morreu. Imagina que o Patrick morreu. Agora ele ficou puto da vida. Bob Esponja. Não, ele tá triste mesmo. O Patrick morreu, daí ele ficou triste. Vira. Sim. Pronto. Terminei. Rapidinho. E o coisa tá travando, se você não percebeu. Pronto, terminei. Daí, esse daqui é pra colocar mais osso. Depois eu vou explicar mais um pouco. Isso é a coisa aqui. Pronto. Daí você clica aqui em save. Não vou reparar na HD4, caralho. Daí você clica aqui em qualquer um. Pode ser qualquer um mesmo. Foda-se. Daí você pega, escreve qualquer merda. E pronto. Tá esplendidamente pronto. Olha só. Bro, você vai aqui em cartão. Vai aqui em custom itens, não em custom. Você entra aqui e vai ter o coisa que eu acabei de criar. Eu vou fazer até uma animaçãozinha, já volto. Pronto, a animação tá pronta. Olha só como ficou. Ficou uma bosta, eu sei, mas só era pra demonstrar pra vocês. Tchau.